Για τραβηζάμε, για τραβηζάμε. Да, звезды, звезды. Да, я только гипотеки, по гипотеке я только не надо. Tá aqui não. O blindado já tá na ponte. Já tá na ponte? Já? Tá. Ah, o Lima tá aqui no lado. Entrou mais cedo. Aqui é foda. Olha só, olha só. Olha só, olha só. Eu vou ganhar ali, ó. Eu vou ganhar aqui a gente. Calma aí, calma aí, chefe. Calma. Eu vejo chegar aqui. Que pistola? Não, eu tô com a pessoa.
vem pra cá, ó. Vem pra cá, vem pra cá. Vai embora, vai embora, vai embora. Vai embora, vai embora. Mas não tem carreira, não. Muita gente não vê só, viu? Só atravessar. Chega só. Vem comigo, atravessa essa porra. Boa. Vamos. Aí, vai da tua direita aí que vai atravessar aí. Vai lá, vai. Atravessa. Não, atravessa a ponte. Já foi, bora. Vai, vai. Vem. Porra. Porra. Que é assim, né? Meu Deus do céu. Aí, aqui. Tem mais aí? Vambora, pode ir embora. Vambora. Senhora, senhora, sai da rua, vem pro cantinho aqui. Bom, agora é o seguinte, tem uma coisa aqui dentro. Foi, ó. Foi baleado aí onde ele tá aí, ó. Comigo atrás do lado dele. Não vou relaxar não, que isso aqui são filhos da puta. Quando tu relaxa, eles... Não, mas filho, pra cá. Não, vai tirar aí. Vamos dar uma olhada por aí. Vamos bater. Agora, ó, essa parte mais braba é aí. Daí que tem um pessoal da fração que ficou lá falar, chefe. Pode correr pro mato, eles ficam tocados nos matos bonde, mano. Se tiver bonde, eu tô achando que eles atravessaram, entendeu? Deixa eu lá de lá fora, pra você ver. Pra gente trocar ideia, já que tá tranquilo. Ó.
Pode voltar do rio. Já teve. Ei, menorzinho. Tá na pista.